quem morreu. Esse é o tal do mundo. Barreira de fumaça. Cadê o outro de rosinha? Então, era aqui. Não era? Era. Ah, era aqui, aqui, ó, aqui, ó. Eu vi que ele é retardado. Vai agachado. Ele pulou, ele pulou. Ó, tem um ali dentro da casa. Ele vai papar meu quilo, deixa eu matar ele. Já não vê a mané ali. Olha o tiro, tiro! Já briga! Já briga! Vai, vai! Já briga, vai! Olha só! Caraca, ele tá um. Calma. É, se você der essa coisa, eu tô olhando, verdade. Ah, papá, meu filho. Opa, ai. Eu não posso parar de olhar, senão você perde. Que é MP5? Cara, cabeça! MP5 não dá nada. Eu já matei isso aí. Vou tentar matar isso. A tesoura aqui não tá com nada. Falei que não dá pra fazer. Ih, só que eu vou morrer com essa. Catar um mapa dele. Nossa, eu dominei. Uma grana. Agora você é mais boa? Não, só vou pegar porque tinha conhecido. Verdade, velho, você perde sorte quando for de orar. Você falou?
Falei que você tá olhando, porque eu tô jogando na tua cara. Eu vou lá então, ok? Vou beber água. Ah. De rato, tô falando? Não, ele vai ver. Ah, tomou um hacker. Não, mas é sério, mano. Verdade, ele era hacker, só ficou. Ai, era. Ah, já tô fujo. Preciso de blindar o colete. Ah, deixa deixar um carrinho aqui, não tem. Ah, ninguém deu like. Tem 7 pessoas assistindo você. Vai lá, tem 7 pessoas. Ah, tem gente lá em cima da factória. Que merda, hein? Todo dia tem uma merda. Esse é platina, esse é platina. Nossa, eu tô ruim. Eu tô ruim de...